Nós vamos assinar aqui três portarias. A primeira portaria, número 1, é a que institui o gabinete de transição governamental. Todos vão receber uma cópia. Então, essa é a primeira portaria. A segunda portaria designa os coordenadores, Aloysio Mercadante, coordenador do grupo técnico do gabinete de transição. Nós teremos 31 grupos técnicos, estudos de trabalho para a transição. O Floriano Pêssaro, o coordenador executivo do governo, do gabinete de transição, e a deputada Gleisi Hoffmann, coordenadora da articulação política do gabinete de transição. E a terceira portaria, nós solicitamos ao TCU, ao seu presidente, Bruno Dantas, a cópia dos relatórios de tomadas de contas, auditorias, inspeções, levantamentos, monitoramento e outros documentos que vão ajudar os trabalhos do gabinete de transição. O Tribunal de Contas tem um trabalho muito acurado, muito bem feito, e vai ajudar no trabalho para a gente ter todas as informações e fazer aí um bom trabalho. E nós vamos todo dia anunciando o núcleo que vai organizar o grupo de transição. Claro que esses grupos técnicos, eles poderão convidar outras pessoas, professores, sociedade civil. À medida que forem chegando esses nomes, a gente vai incorporando e vai anunciando.